A paz do Senhor, estamos dando início ao segundo dia da campanha Compartilhe Jesus, vá e dê vida. No primeiro dia, trouxemos o tema Por que devemos compartilhar? E meditamos profundamente em Gálatas, capítulo 1, versículos de 15 a 16, e Romanos 10, de 11 a 15. E hoje, neste segundo dia, trago o tema Por que estou com medo de compartilhar a minha fé? Vamos meditar na palavra. Você se sente medo de compartilhar sua fé com seus colegas de trabalho, familiares ou até mesmo estranhos? Se assim for, então você está em ótima companhia. A maioria das pessoas tem medo de compartilhar sua fé para uma das razões abaixo. Veja em quantas delas você se aplica. Eu tenho medo de ser rejeitado. Eu tenho medo de que as pessoas vão pensar de mim. Eu não sei o suficiente para ser capaz de compartilhar o que os outros. Corrigindo, de compartilhar com os outros. Eu não sei responder às perguntas que surgem. Talvez a pessoa com quem eu estou compartilhando reagirá negativamente. Eu chamo atenção para esta aqui, sobretudo quando envolve relacionamento. Talvez a pessoa com quem eu estou compartilhando ou me relacionando, estou convivendo, estou paquerando, estou pensando em trair, reagirá negativamente. Quando você pensa em trair, você já está totalmente excluído dos mandamentos do Pai. Mas quando, ainda por si só, você ainda tem esse pensamento maligno, se enquadra nessa última colocação. Em Juízes 6, somos apresentados à história de Gideão, um homem que também estava com medo, e por boas razões. Ele viveu em uma época em que os filhos de Israel foram brutalmente oprimidos pelos Midianitas e os Amalequitas. Gideão era apenas um cara normal, tentando ganhar a vida como um agricultor, enquanto tentava se desvencilhar de seus opressores. Mas um dia, aleluia, o anjo do Senhor apareceu a Gideão. Ele disse para enfrentar e lutar contra os seus inimigos. Deus disse a Gideão que ele estava destinado a salvar Israel dos Midianitas. Mas Gideão estava com medo e ele deu a Deus uma lista de razões pelas quais ele não era homem para o trabalho. Ele não podia sozinho salvar Israel. Seu clã foi o menor e o mais fraco em toda a Israel. E ele era de fato o mais fraco em toda a sua família. Certamente Deus tinha cometido um erro. Deus não estava interessado na força de Gideão, mas em suas fraquezas. E ele respondeu a Gideão: certamente eu estarei com você. E você deve derrotar os Midianitas como se fosse um só homem. Não importa as dúvidas a respeito de por que você não pode compartilhar sua fé, Deus hoje está lhe dizendo: certamente eu estarei com você. E eu sinto a presença de Deus. Seja qual for a montanha aparentemente intransponível que estiver à sua frente, Deus vai ajudá-lo a superá-la. Você nunca está sozinho quando compartilha a sua fé. Deus está sempre com você. Em sua fraqueza, Ele é forte. Tome um momento para pedir a Deus para revelar o seu medo de ser uma testemunha de Jesus. Talvez agora é a hora de ser um pouco mais ousado. Por que não oramos para que o Senhor coloque alguém em seu coração que seria abençoado por esta oração e em seguida compartilhar com eles hoje? Vamos ver o que a palavra tem a nos alimentar. Juízes 6, versículos de 14 a 16. Então se virou o Senhor para ele e disse: vá,
nessa tua força e livre Israel das mãos dos midianitas. Porventura, não te enviei eu? E ele disse, ai, Senhor meu, como eu livrarei Israel? Eis que a minha família é a mais pobre de Manassés, e eu, o menor na casa de meu pai. Tornou-lhe o Senhor, já que eu estou contigo, ferirá os midianitas como se fossem um só homem. Refletindo um pouco neste capítulo, então o anjo do Senhor lhe apareceu e lhe disse, o Senhor é contigo, homem valente. Mais uma vez, o padrão detalhado se repete. Apostasia, julgamento e derrota. Arrependimento, libertação por um líder forte e paz. Desta vez, Deus usou um profeta para lembrar Israel da libertação do Egito e da proibição de adorar outros deuses. E então Deus levantou Gideão. Em hebraico, significa cortador, no sentido de derrubar. Grande guerreiro para libertar o seu povo. O encontro de Gideão com Javé lembra o encontro de Moisés com o Senhor na sarça ardente e a demolição dos altares de Baal e Assará. Logo em seguida, de certo modo, antecipa o grande encontro, anos depois, do profeta Elias com os profetas de Baal. Estes foram grandes encontros espirituais para um grande líder do povo de Deus e com a grande capacitação dada pelo Espírito de Deus. Esse grande homem liderou seu povo de forma vitoriosa rumo à batalha. Assim seja, assim diz o Senhor. Amém. Graças a Deus. Graças a Deus. Graças a Deus. Pai, obrigado, Senhor meu Deus. Sabemos que neste exato momento, o Seu Espírito, Pai, está presente em cada um que está ouvindo essa oração. Como o Senhor fez com Gideão, o Senhor levantou Gideão, um soldado que se sentia fraco, covarde, inferior a todos, e transformou ele em um grande guerreiro. E libertou o seu povo. E liderou grandes batalhas. E neste momento, o Senhor está levantando em cada um que está ouvindo essa oração. Está perdendo esse espírito covarde, de medo, de inferioridade. Oh, aleluia, aleluia. Nós temos que quebrar esses paradigmas, Pai. Sabemos que ainda temos muito a melhorar. Sabemos que temos muito o que aprender. Sabemos que temos muito a entender. Mas, de fato, é uma coisa certa, meu Pai. O Senhor usa as pessoas mais estranhas para liderar, para levar, para profetizar a Sua palavra. E eis-me aqui. Nem eu acredito às vezes, Pai, que estou aqui nesta missão tão grande, um fardo tão pesado. Mas eu deixo bem claro que em nenhum momento me acovardei, deixei de ajudar, nunca dei as costas para ninguém. E assim o Senhor me faz um grande Gideão, forte, capacitado e valente. E você aí que está ouvindo agora essa mensagem, deixa Deus transformar o Gideão na sua vida. Deixe ele usar todas as habilidades das suas fraquezas. Não concentre as suas forças no homem, nas coisas mundanas. Isso tudo é passageiro. Mas o que Deus promete, o Deus cumpre, é a vida eterna, a felicidade eterna no reino do Senhor.
E eu encerro com essa seguinte mensagem. Tornou-lhe o Senhor, já estou contigo. Ferirá os midianitas como se fossem um só homem. Assim seja, assim diz o Senhor. E que você, meu irmão, que está ouvindo essa mensagem, deixa Deus usar a sua vida. Você não irá se arrepender. Pelo contrário, você irá glorificar cada vez mais o seu nome. Shalom.